Fica ligado, Música Livre está no ar. Aí galera, começando aqui pela Unisul TV, mais um programa Música Livre. Meu convidado de hoje é João Barone, baterista dos Paralamas do Sucesso. Antes de iniciar a entrevista com o João, um momento bacanérrimo para mim, como um grande fã dos Paralamas e como um grande fã do Bi Ribeiro, que desceu gentilmente do seu quarto lá no Art Hotel, somente para assinar o meu baixo e também assinar alguns discos, DVDs e CDs. Vamos para a entrevista para a gente não perder um segundo desse momento tão mágico e tão fantástico, principalmente para mim, de poder ter encontrado os meus grandes ídolos. Fica ligado, Música Livre está no ar! Sim, sim. Foi o nome da última geração. Claro, né? Não tem o resto. Então, escrever o que você quiser no meu baixo. Não, escrever o que eu faço, cara? Não, mas não é isso. Fica ligado, Música Livre está no ar. Aí rapaziada do Música Livre, comigo aqui participando do programa, ninguém mais, ninguém menos do que João Barone. Em primeiro lugar, eu queria agradecer profundamente a tua generosidade. Eu sei que vocês estão na estrada, é sempre uma correria, às vezes não dá para descansar muito bem, mas você está falando para grandes fãs aqui de Tubarão. Obrigado pelo convite. A gente sabe que é legal dar esse tipo de atenção para a galera, assim. Então, sempre que a gente tem o tempo disponível, a gente se dá o trabalho. E obrigado pelo convite. A minha primeira pergunta é, eu queria saber como você, como o artista e baterista que você é, como você se sente sabendo que a sua arte e a arte dos Paralamas toca no coração de tantas pessoas e influencia tantas pessoas para o bem, assim? Cara, eu acho que a gente tem uma satisfação muito grande, né, de receber esse tipo de retorno, seja do fã que acompanha a banda desde o início, lá, dos idos de 83, até o nosso público que foi sendo, de alguma forma, ampliado, né, esse tempo todo que a gente está na estrada e que a nossa música atinge cada vez mais gente. A gente está vivendo um momento historicamente muito interessante, assim, é quase sempre um recomeço. Acho que todos os grandes artistas, os artistas mais consagrados, as bandas, e está todo mundo mais ou menos na mesma raia hoje em dia, porque a gente veio de uma época em que era tudo muito difícil, né? No começo da nossa carreira era tudo muito difícil gravar um disco, conseguir espaço na mídia, ir atrás dos canais para poder você divulgar o teu trabalho e encontrar um público, era tudo muito difícil. Hoje em dia existe essa democratização toda, né, desses
meios desses processos, mas ainda é muito difícil, porque o pessoal abriu a porteira, né? Quer dizer, tem muita gente boa fazendo muita coisa boa, então isso só faz aumentar a nossa satisfação, o nosso prazer em encontrar um público como a gente vai encontrar aqui hoje, né? A gente está há mais de 30 anos na estrada, recentemente a gente terminou uma turnê, né, de 30 anos de carreira, a gente está prestes a lançar um novo trabalho, que a gente ainda está vendo como é que vai ser hoje em dia, já estamos com uma coleção de músicas novas para lançar, e a gente espera que o nosso trabalho continue com esse canal direto, né, com o público, com o fã mais de carteirinha dos Paralamas, assim como todo mundo que gosta do gênero, né, que a gente faz. A gente tem uma dose muito grande de rock, né, no nosso trabalho, mas a gente mistura com muita coisa, com reggae, com afro, com música latina. A gente tem uma espécie de não preconceito musical, assim, que acaba refletindo no nosso trabalho. Então, é sempre uma alegria se encontrar um eco, né, do público, principalmente do público hoje em dia, que é onde a gente tem essa medida mais clara, né? Então, a gente se sente os mais privilegiados, assim, né, de poder trabalhar e ter esse retorno, né? Nos tempos de hoje houve essa mudança da mídia, da divulgação, né? As gravadoras diminuíram muito, um bocado, né? Como você vê esse novo formato de divulgação e até em questão da pirataria? Eu acho que a pirataria ela já mudou de figura, assim, né? Antigamente a pirataria era mais o meio, né? O meio físico. Hoje em dia está tudo muito livre, né? Esse território livre da internet tem um lado bom e tem um lado não tão bom. Na medida em que os meios de você ter uma contrapartida do seu trabalho ficam um pouco mais, etéreos, né? E eu acho que hoje em dia a gente tem um novo mapa sendo desenhado, né? Da maneira como eu estava falando aqui, de você atingir o teu público, de você ter uma contrapartida, né, pelo teu trabalho, né? Os compositores, os intérpretes. Eu acho que hoje em dia existe apenas um teor aí de vontade política de fazer isso ganhar um contorno mais razoável, mais realista, né? Porque hoje em dia a gente vive muito as frações e combinações que eram de uma outra era, né? Da era das gravadoras botando muito dinheiro em cima dos artistas e tudo mais, de todos os meios, e hoje em dia você está vendo que esse controle, vamos dizer assim, pela obra, ele migrou para os provedores, né, tipo o streaming, né, tem essa luta, né, para ver se aumenta um pouco, né, o que eles repassam para os artistas, né, dos lucros que eles têm. Enfim, eu acho que a gente está vivendo uma era muito legal, muito instigante, né, e como eu falei, ao mesmo tempo que democratizou muito, você também tem muita coisa, quer dizer, você não consegue dar conta de tudo, né, que acontece aí o tempo todo. Alguma hora alguém fica mais em evidência, né, aparece realmente alguma novidade, algum novo lance aí que desperta mais o interesse do público, que ficou muito diluído, ficou muito fracionado, assim, né. Então, é legal do sentido, assim, que você, cada segmento da música hoje em dia está muito bem representado, assim, né? E acho que comparar é um negócio meio difícil. Às vezes é difícil você comparar determinado gênero musical muito popular com, por exemplo, o rock, né? Que todo mundo fica falando que o rock já não é mais o mesmo, mas não é isso. É que hoje em dia você tem que ir atrás do rock, né? Tem que ir atrás de quem está fazendo isso. A gente tem um outro parâmetro muito bom, que são os festivais que rolam e que são sempre cheios e concorridos e vendidos, né? Bandas estrangeiras, bandas nacionais, quando vão fazer show, tem uma demanda muito boa para isso. Então é um sintoma de que essa diversificação está funcionando, né? Os sertanejos estão lá,
O pessoal do pagode está lá, o pessoal do forró, enfim, do samba. E, então, cada um na sua raia, né, conseguindo, né, fazer esse grande, essa grande feijoada, né, que é o Brasil, né, essa grande mistura. Né, então é isso, por aí. E você acha que esse novo formato de mídia acabou gerando uma autonomia e uma liberdade a mais para as bandas do que era nos anos 80 e 90, assim, com o controle das gravadoras e produção e tal? Acho que sim, essa democratização aí, essa liberdade de produção, inclusive, ela tem um apelo muito forte, né, artisticamente, né, porque hoje em dia você não está mais preso a uma coisa, principalmente os artistas novos. Eles não ficam mais sob a batuta de um determinado diretor de gravadora ou um departamento artístico. Existem, claro, artistas e bandas ou projetos que são um pouco mais manipulados, e a gente vê isso, mas hoje em dia, para o bem, né, e para a grande massa de gente que quer se entregar para a música, acho que isso daí é uma ferramenta e tanto, né, você não ter esse tipo de submissão, algum né, padrão ou algum controle, né, que realmente seja uma determinante para você atingir um público e tal. Eu acho que existem muitas fórmulas, a gente sabe, algumas são muito bem realizadas, porque tem um retorno, né, econômico, tem um retorno de público e tudo, e a gente sabe que isso daí funciona e acho que tem uma demanda de público para isso, mas eu acho que é legal você ver hoje em dia que, pô, qualquer banda pode gravar um disco hoje em dia, né? Acho que o grande desafio é você conseguir chegar no público e ir criando um público, né, que seja na tua cidade, na tua rua, né? E aí você vai tentando, né, ir mais longe, né, com o teu trabalho. Acho que o grande desafio é esse daí hoje em dia, né? Olhando um pouco para o passado, Ringo Starr e o Stuart Copeland continuam sendo ainda grandes ídolos hoje, depois de tanto tempo, depois de tanto chão percorrido por João Baroni? Sem dúvida, sem dúvida. Acho que eles são grandes ícones, né, da bateria, são grandes ícones do rock. Eles perpetuaram, né, a importância da bateria, cada um no seu tempo. Eu acho que o Ringo tem uma polêmica, né, se ele é bom baterista ou não, que eu acho uma ingenuidade, assim, né, tipo... não tem como você comparar o Ringo com o John Bonham ou com o Keith Moon ou com o Neil Peart, quer dizer, são bateristas diferentes. De épocas diferentes. Exatamente. E acho que, assim, a música, no seu sentido mais amplo, ela significa muita coisa para muita gente, né? Bateria também significa muita coisa para muita gente, né? Eu acho que o Ringo, ele tem os atributos dele, é um cara que talvez seja o baterista que mais popularizou a bateria, né? Acho que os Beatles, né? O trabalho dos Beatles foi uma abertura de porteira também, né? Para o que o rock significa hoje em dia para muita gente, né? Eles foram pioneiros, foram, enfim. E na minha opinião também ninguém toca a bateria da forma simples que o Ringo toca, daquele jeito, daquela condução simples, tranquila. Exatamente. Acho que o grande, eu costumo falar a favor do Ringo, duas coisas importantíssimas. Primeiro, quando ele entrou nos Beatles, tudo começou a dar certo, né? Ele é o pé quente da parada, né? Depois que ele entrou, cara, os Beatles viraram o que eles são. E segundo, que o dia que os Beatles apareceram na TV nos Estados Unidos, em 1964, né, aquele clássico show lá do Ed Sullivan, no dia seguinte não tinha mais bateria para vender no mercado, né? Isso aí é um fato comprovado, né? No dia seguinte, todo mundo queria tocar bateria porque viu o Ringo tocando bateria na TV. Então, isso foi uma injeção incrível, né? De gás, né? Para todo mundo que queria se divertir do jeito que aqueles caras estavam se divertindo ali. Enfim, é isso. E você, sendo um grande fã do Police, como foi a sensação de ter dividido o palco com o Police, com os Paralamas? Cara, foi incrível. Vocês podem imaginar que, pô, o Police é uma banda que acabou em 83, né, 84, eles terminaram a última turnê deles oficialmente e aí se encontraram eventualmente no casamento do Sting, sei lá mais aonde, tocaram num concerto da Anistia em 86, não sei o quê.
Mas o Police voltando depois desses anos todos, né, naquela turnê em 2007, 2006, 2007, foi realmente um impacto muito grande, né, porque parecia que aquele sonho, né, que a gente não viu com o retorno dos Beatles estava acontecendo com o Police, que também teve uma representatividade enorme no final dos anos 70, no começo dos anos 80. E aí a gente teve uma medida muito grande, que houve um movimento na internet pedindo para os Paralamas abrirem o show do Police quando eles vieram tocar no Maracanã. E os produtores chamaram a gente, e a gente, é claro, topou, né? E foi fantástico, foi uma experiência realmente incrível, né? A gente poder abrir o Police, foi um sonho, né, realizado, foi uma coisa assim realmente espetacular para a gente. E houve um contato direto com eles? Sim, foi outra coisa muito bacana. A gente achou que em algum momento a gente ia cruzar com eles ali nos bastidores e tudo mais. Quando a gente viu, o pessoal da organização falou que o Sting queria visitar o nosso camarim e conversar com o Herbert. Eles ficaram sabendo da história do Herbert, ficaram impressionados, né, com tudo que aconteceu, e o Herbert ali no maior gás. Então o Sting foi no nosso camarim e ficou conversando um tempo lá com a gente. E foi muito bacana, né? A gente sempre foi super fã do Sting e tudo. Depois a gente foi no camarim do Copland, ele recebeu a gente lá também, ficamos lá um tempo conversando e tudo mais. Aí quando a gente viu, estava meio na hora do show e não deu para conversar com o Ed Summers, mas a gente achou o máximo. Eles deram uma atenção muito bacana para a gente, foram super legais, pareciam velhos amigos, assim. E aí a gente foi fazer o nosso show e a plateia estava muito, muito, muito favorável para a gente, né? E aí quando eu vi, o Copland estava assim, né, na beira do palco, vendo o show e tudo. E quando a gente acabou o nosso set e saiu, né, ele ainda falou: pô, toca mais um pouco aí, que o pessoal está gostando. Eu falei: não, agora está com vocês aí. Essa tua história, a música tem esse poder, né? A história que tu me contou agora, para não dizer que é mentira, eu fiquei arrepiado imaginando a cena de verdade, né? Agora fala sobre uma coisa muito, mas muito bacana que eu assisti, te dou os parabéns extremos, assim. 1942, o Brasil e sua guerra desconhecida. Como foi dirigir esse documentário e atravessar essa cortina de fumaça da Força Expedicionária Brasileira, FEB, que tanto assunto que é desconhecido popularmente, né, para as pessoas? Bom, esse documentário que você está falando, ele foi baseado no meu livro, no meu segundo livro sobre o tema, sobre a Segunda Guerra Mundial. E foi um desafio para mim fazer esse segundo livro, porque eu tinha uma outra experiência com um livro, que era uma jornada que eu fiz pela França, no aniversário lá do Dia D. E aí eu condensei um monte de artigos que eu escrevia numa revista sobre a Segunda Guerra. Mas esse segundo livro, ele foi um desafio maior, porque eu tentei trazer o máximo de informação possível sobre a participação do Brasil na guerra para quem não conhecesse o tema, né? Então é um negócio bastante introdutório, assim, bastante tranquilo de entender, né? Sem nenhuma pretensão de ser uma coisa acadêmica. Eu sempre faço questão de dizer que eu não sou um historiador, porque eu respeito o trabalho de todo mundo que estudou muito tempo e se tornou, né, um historiador. Então eu sou apenas um pesquisador, um entusiasta. Eu tenho uma proximidade com o assunto, que meu pai foi ex-combatente e ele não falava muito da guerra, como é mais ou menos o perfil, né, dessa turma toda. E aí a gente... É muito traumático, talvez, né? Os ex-combatentes, eles meio que procuraram esquecer, a maioria deles procurou esquecer, mas em algum momento eles reencontram esse assunto de alguma maneira, principalmente pela maneira como eles foram esquecidos aqui no Brasil, né? Esses 25 mil caras foram para a guerra e voltaram com aquele trauma de guerra, de alguma maneira. Uma boa parte deles voltou à vida normal, mas uma parcela deles ficou meio abalado com isso aí, né? Não foi o caso do meu pai, graças a Deus. Mas, enfim, a ideia era fazer um documentário baseado no livro e tentar contar essa história de uma maneira dinâmica também, e tentando passar para as pessoas o que aconteceu de tão incrível, né, na história do nosso país. Assim, historicamente, a distância não é tão grande. Há 70 e poucos anos atrás, o Brasil foi obrigado a entrar na Segunda Guerra Mundial, né, e ninguém sabe, né, direito isso no nosso próprio país. A gente vê todas as deficiências que a gente tem em manter a nossa história viva, e a educação e tudo mais. Então, eu tentei, de alguma maneira, deixar esse assunto um pouco vivo, até
até em honra e homenagem e consideração a esses caras todos, como meu pai, que teve que entregar um pedaço da juventude deles lá na guerra, e o caramba, muitos morreram. E aí, hoje em dia, a gente tenta manter essa história, de alguma maneira, viva para quem não conhece. E eu posso te dizer categoricamente para todo mundo isso aqui, não tem ninguém que, ao tomar conhecimento do que aconteceu com o Brasil naquela época, não fique impressionado com o que aconteceu, né? O Brasil sofreu um ataque na sua integridade, né? Os submarinos nazistas afundaram navios aqui na nossa costa, tem submarino alemão afundado até aqui perto de Florianópolis e tudo. Então, a agressão teve um preço, né? A população brasileira cobrou uma posição do presidente Vargas na época, que era um ditador, e o Brasil se alinhou aos Estados Unidos e conseguiu meios de participar, né, da guerra, porque a gente não tinha muitos meios, né, de participar da guerra. Então o Brasil, para participar da guerra, teve que se modernizar. Então houve uma injeção assim, de modernidade no país muito grande, né, partindo do lado militar e tudo, e o que veio depois socialmente e tudo, e até politicamente, né, porque a gente foi lá lutar em prol da democracia, que era uma ditadura. Então, até isso, né, participar da Segunda Guerra ajudou. Né? Naquela época já se falava em globalização e tudo mais. A gente ganhou, com esse acordo com os americanos, a gente conseguiu a primeira siderúrgica do Brasil, o marco zero da nossa industrialização, né, a Usina Siderúrgica Nacional em Volta Redonda. Enfim, tem um monte de história interessante e que ajuda a entender o Brasil de hoje em dia, sabe? As mazelas, as coisas que a gente vai deixando de fazer para alguém fazer depois, e quando a gente vê, passaram-se 70 anos e a gente vê um monte de coisa que ainda não mudou no país, né? Então, eu acredito que entender um pouco desse episódio da nossa história pode ajudar a gente a levantar nossa autoestima, a tentar se questionar das coisas que acontecem hoje em dia, ainda depois de 70 anos, né? Então, eu acho que é uma tentativa assim, bastante humilde e, ao mesmo tempo, enfim, impetuosa, né, de manter essa história viva e trazer isso para quanto mais gente souber, melhor para a gente. Uma parte que eu achei muito emocionante, de verdade, foi quando mostra os 6 ex-combatentes reunidos ali, eles numa emoção total, né? Você de casa que ficou curioso sobre o que estamos falando, está passando na legenda aqui, procure, assista, que você também vai se emocionar. João, eu sou um grande fã dos Paralamas desde o início, como você pode perceber, tem todos os CDs, DVDs, praticamente tudo. O que não está aqui é porque vocês assinaram no nosso encontro em 2008 em Bituba, na Festa do Camarão. Eu também sou compositor, tenho uma banda, eu trouxe um presente para você aqui, além de homenagens que foram feitas aos Paralamas no meu programa, no Música Livre, mais diretamente para você poder assistir direto no notebook. E o meu DVD está aí, além das homenagens. Passe para todos os amigos do Paralama. E, inclusive, tem um depoimento feito por mim, especialmente, com todo carinho para vocês. Obrigado. E eu... Qual é o nome da banda? Juliano Demetrio e Banda. Juliano Demetrio é o mestre dos magos. Mestre dos magos, pode crer. Não preciso explicar porquê, né? Ó, a gente tem com quem pareço. Vocês, por favor, aplaudam quando vocês acharem que a pessoa é parecida. Roda aí, vamos ver. Dizem que me pareço com o mestre dos magos. Procure no rio que corre ao contrário. Você encontrará o caminho de casa. Ganhou o prêmio. Ganhou, ganhou. Aê! Você é apaixonado por veículos militares, né? Quantos jipes ou veículos militares você tem? Cara, eu tenho 3 veículos. São 2 jipes e um Volkswagen antigo também, que eu fiz uma versão meio militar dele. Isso foi um hobby que foi ganhando um espaço assim também, pouco antes de eu me dedicar mais a esse lado mais sério, né, da coisa de escrever o livro e fazer os outros documentários que eu fiz também. Esse documentário que você falou é o mais recente, 1942, baseado no livro, mas eu já fiz um outro também para o History Channel chamado Caminho dos Heróis, passou em 2014. E mais atrás eu fiz um outro chamado Um Brasileiro no Dia D, que foi uma viagem que eu fiz para a França, que eu estava falando aqui, em 2004. E, enfim, esses dois documentários vieram antes. E isso foi tudo uma consequência desse meu hobby, de gostar dos veículos militares. E eu, em 1999, eu resolvi comprar um Jeep da Segunda Guerra, de um amigo, e restaurar.
E naquela época, com o negócio da internet começando, você ia pegando muita informação e tal, e indo atrás das peças e fazendo intercâmbio com pessoas que entendiam muito do assunto. Então eu restaurei o meu Jeep mais ou menos ali no final de 99 e fui encontrando mais gente, né, em sintonia. A gente foi conseguindo fazer clubes pelo Brasil afora, pessoas que, da mesma forma que nos Estados Unidos e na Europa, também tem esses grupos que fazem esse tipo de resgate histórico com os veículos da época da Segunda Guerra. A gente começou a fazer isso aqui no Brasil e foi replicando isso em várias regiões do país. Aqui no Sul, inclusive, é um lugar onde tem muitos clubes e grupos, né, que se dedicam a esse restauro, né, dos veículos militares e tudo. Enfim, eu tenho uma modesta coleçãozinha aí de 3 veículos que é um hobby muito bacana, assim, tipo, poder passear com um jipinho assim, né, no domingo, quando eu estou com domingo de folga. E é uma coisa legal, assim, é super bacana. E acima de tudo, as amizades que você faz, né, por conta do assunto, você vai encontrando os malucos que curtem também, né? São muitas histórias, né? É muito bacana, assim, né? Tipo, é um hobby que, ao mesmo tempo, vai ampliando o teu espectro, né, de amizades e de pessoas legais que também se dedicam. Então, foi um achado incrível, assim, paralelo aos Paralamas. Eu tenho essa história com a Segunda Guerra Mundial, que tem uns canais muito legais, assim, conheci, tenho grandes amigos. Inclusive, eu queria aproveitar, já que você falou no assunto, agora no mês de novembro, na semana do dia, no fim de semana de 11, 12 e 13 de novembro, vai ter um grande encontro de veículos militares antigos aqui em Florianópolis. Ele é organizado pela Associação Brasileira de Veículos Militares, que a gente já criou, juntando todos esses clubes. E aí, o pessoal que estiver aí interessado no tema também, não deixem de comparecer no 12º Encontro Brasileiro de Veículos Militares Antigos aqui em Florianópolis. Tem informações aí na internet. Quem quiser chegar, é aberto ao público, né? Vai ser uma grande festa, porque o pessoal aqui no Sul organiza muito bem esses eventos, que a gente já fez vários em Curitiba, aqui mesmo em Florianópolis. Então, quem puder comparecer vai ser bem-vindo. Eu devo estar por lá também, quem quiser chegar, só pintar. Bacana, rapaziada. Florianópolis aqui do lado, aí, ó, rapaziada de Tubarão e região, bora pra Floripa. É possível você citar um, dentre tantos sucessos, tantas músicas maravilhosas, um álbum preferido dos Paralamas? Eu costumo ir na medida que a gente recebe, né, do público, porque quando teve agora a virada do século, né, e tal, em 2000 para 2001, né, fizeram um monte de listas aí de álbuns, né, álbuns referenciais da música brasileira. E muito para nossa surpresa, o nosso álbum Selvagem, ele foi lembrado, foi muito lembrado, ele ficou entre os 10 mais lembrados desses álbuns importantes, né, que o pessoal enumerou aí nesse momento, né, de virada do século e tudo. Eu acho que Selvagem tem uma carga muito importante, assim, na nossa trajetória, porque foi um álbum muito determinante, assim, né, foi o nosso terceiro álbum. A gente apostou todas as nossas fichas ali, porque muitas bandas não passam nem do primeiro álbum, né? Imagina, a gente já estava indo para o terceiro. E a gente apostou numa estética, numa linguagem musical, na nossa maneira de tocar. O Herbert foi se esmerando na parte, né, de composição, das letras e tudo mais. E acho que é um álbum que realmente tem uma importância, assim, que vem de fora, né? A gente gosta muito de cada um dos nossos álbuns. Acho que, tirando o primeiro álbum, que é o Cinema Mudo, que é um álbum que a gente tem uma visão dele, assim, meio tipo, a gente era muito inexperiente, então a gente tem uma certa, enfim, memória dele não tão boa, né? Mas, enfim, é o primeiro álbum, né? É o começo. A gente foi dali tentando ir mais fundo, né? Tanto que o Passo do Lui, muita gente acha que é o nosso primeiro álbum, né? Que tem Óculos, Meu Erro e tal. O Cinema Mudo foi o nosso primeiro disco. Tinha Vitória Sua Moto, Cinema Mudo, que
que é o título do álbum. A gente gravou Química, né, do Renato. Enfim, mas o Selvagem ficou essa marca, assim, dessa escolha estética de tentar misturar coisa brasileira, né, no nosso som. Assim como em alguns momentos do rock brasileiro, muita gente fez isso aí. Os Mutantes fizeram, Raul, enfim, Novos Baianos, enfim. Mas aí a gente mergulhou fundo nessa mistura aí, África, Jamaica, Brasil, e o álbum ficou muito lembrado, principalmente por causa de Alagados, talvez seja uma das nossas músicas mais conhecidas, né? E a temática séria, né? A coisa que o Herbert foi muito feliz, né, na letra, falando sobre a questão social no Brasil e tudo. Então acho que Selvagem seria um álbum que a gente pode dizer com esse aval, né, do grande público, que é muito importante mesmo. Aliás, você falou das letras do Herbert, então posso dizer também que, como eu falei agora há pouco, uma das... praticamente a banda que me fez sentir vontade de ser músico, como eu sou há 23 anos, são vocês, os Paralamas. E vocês têm um divertimento muito bacana, porém uma seriedade sempre muito apurada nas letras e como você falou, na questão social, né? Nos anos 90 você lançou uma videoaula mostrando um pouco das suas técnicas e muito bacana. Existe algum projeto de fazer algo semelhante novamente? Cara, eu não sei nem se eu conseguiria, porque o meu projeto lá da videoaula foi uma coisa assim também que foi de encontro ao público. Assim, muita gente me pedia, muita gente cobrava alguma coisa. E naquela época a gente não tinha internet, era uma coisa muito mais restrita, né? Você passar esse tipo de vivência com instrumento ou de alguma coisa que possa ajudar a quem está tocando, enfim. E aquilo foi uma tentativa bastante assim elementar, assim, né, de passar um pouco da maneira como eu toco, é uma coisa bem espontânea, até bem feijão com arroz mesmo, assim, tipo, como eu estava falando aqui, bateria, assim como a música, enfim, assim como cada instrumento, significa muita coisa diferente para muita gente. Quer dizer, eu vejo assim, por exemplo, o Brasil virou um manancial de bateristas de metal incríveis, né, como Achilles Priester, né, já um pouco antes o Igor Cavaleira, agora o Menino de Ouro, que entrou no Sepultura, né, o Eloy Casagrande. Pô, quando eu vejo esses caras tocando, dá vontade de ir para casa e começar de novo, meu, porque eles levaram a bateria para um outro patamar, assim, de precisão, de poder, né, de estamina, né. Mas vou lhe dizer uma coisa, quando eu entrevistei Achilles Priester, ele me falou que uma das grandes influências dele foi João Baroni. Bem, Achilles, no começo da tua carreira, assim, quando ainda não tinha as tuas ideias todas formadas, assim, estavas no início, não executavas todas as técnicas que executas hoje, quais os bateristas que te chamaram a atenção, que te influenciaram? O primeiro foi o João Baroni, né? Que foi um cara assim que me chamou bastante a atenção durante o primeiro Rock in Rio. Pode crer, o Achilles ele é muito gentil em lembrar o pessoal das origens dele, e ele fala comigo com esse respeito. Eu fico muito, muito orgulhoso assim quando alguém como ele, né, se lembra de mim numa hora dessas. Então, eu acho legal isso, assim, que o importante é você se entregar mesmo, assim, sabe, com o que você tiver que fazer. Eu acho que eu tenho, todo mundo tem as suas limitações, né, e eu procuro trabalhar dentro das minhas limitações e tentar melhorar. É sempre uma meta, né, você sair da tua zona de conforto e tudo, mas eu acho que o importante mesmo é você interagir, você receber a resposta do que você está fazendo. Eu acho que existe uma dose de ambição em tudo que você quer fazer, no bom sentido, né? Que é você, pô, ir à luta, mas eu acho que você tem que ter essa linha de bom senso, né? Onde você vai funcionar direito, né? Para poder também não dar uma de passarinho bater no vidro, né? Quer dizer, eu fico realmente muito feliz de ver a maneira como a bateria no Brasil tem representantes assim que há muito tempo você não imaginava, né, de ver
O tipo de expressividade, o tipo de qualidade, né, técnica e sonora e conceitual que a gente vê esses bateristas que eu citei aqui, né, o Aquiles, o Eloy, o Igor, que meio que ele criou quase um estilo, né, do metal. Né? Enfim, eu acho muito legal isso e é muito inspirador. Eu tenho certeza que eu jamais vou conseguir tocar nem uma fração do que o Aquiles toca, porque ele é um monstro, né? O Eloy também. Mas ver eles tocando é inspirador. Você dá vontade de você tocar, sabe? E acho que isso é que é a grande lição. E estamos quase finalizando a entrevista. Eu queria perguntar assim, qual a fórmula da longevidade e dessa formação tão fantástica, Herbert, Bi e João? É muito questionado, né? Muita gente pergunta sobre isso. E a única coisa que a gente consegue dizer, cara, é amizade mesmo. A gente, ao longo desse tempo, a gente foi solidificando a nossa relação de uma maneira muito ímpar, né? Acho que dificilmente você vê um casal durar tanto tempo, né, no casamento. E imagina uma banda, né? Talvez o fato de a gente ser só três, né, tenha ajudado isso, né? A gente resolve as nossas paradas mais fácil. Mas tem muitas bandas que você tem que, né, saber negociar mais e tudo, não sei o quê. Então, acho que a gente, racionalizando um pouco, a gente teve um monte de coisas que funcionaram muito a nosso favor, como é o fato do Herbert ser o cara que escreve. Então, a gente já tem isso resolvido. Então, a gente tem que só chegar lá e fazer o que a gente sabe fazer bem. O Bi toca baixo, eu toco bateria, malandro, pronto, né? E o Herbert toca guitarra bem pra caramba, escreve bem pra caramba. Tá bem resolvido o negócio. Então não tem ninguém querendo passar por cima do outro, não tem nenhuma fogueira de vaidade, nem nada. A gente teve, ao longo desse tempo todo, as nossas rusgas aí, diferenças e tudo, mas é tudo resolvido assim, como quem bate uma pelada e, pô, mandou uma bola fora, depois conserta e tal, não sei o quê. Então a gente, ao longo desse tempo, isso foi acontecendo de uma maneira muito natural, muito orgânica, né, como a gente fala. E quando a gente vê, a gente está com esse tempo todo aí de estrada. Acho que hoje em dia tem uma outra coisa a favor dos artistas e bandas, que tem essa longevidade. A gente tem o nosso catálogo, o nosso repertório a nosso favor, né? Então eu costumo dizer que a gente está virando uma espécie de Paul McCartney, né? Que a gente, talvez a gente nunca tenha uma música nova com tanto sucesso quanto músicas que já fizemos, mas a gente pode passar o resto da vida fazendo show, né, que vai estar ali aquele bojo, aquele conjunto da obra. E isso pode realimentar a gente bastante, que a gente adora fazer show, a gente adora estar na estrada. Se dependesse do Herbert, a gente fazia um show por dia, entendeu? Então, eu acho que a gente realimenta isso daí de uma maneira legal, com bom senso, assim, tipo, a gente faz uma meia dúzia de shows por mês e já funciona, entendeu? E, enfim, acho que isso aí ajuda a gente a se reinventar, a se reencontrar cada dia que a gente está junto no avião, indo para algum lugar e fazendo show hoje, 1 da manhã, e depois indo para outra cidade. Isso é um negócio que a gente aprendeu a valorizar de um jeito e é muito importante para a gente, sabe? A gente consegue conviver com isso. A gente vê pessoas, artistas renomados no exterior, no Brasil, que têm essa vontade de estar ali e fazer o que a gente nasceu para fazer isso, né? Então, a gente vê Rolling Stones, a gente vê U2, vê Paul McCartney, vê um monte de gente aí se reinventando e encontrando seu público e sendo honesto consigo mesmo, né? Então, acho que é por aí. João, para a gente finalizar, duas perguntas finais. Queria que você desse um conselho para as pessoas que estão querendo, principalmente para os bateristas que estão querendo, que têm esse sonho de entrar no mundo da música. E a última pergunta seria, João por João. Opa, isso é sério. Cara, o que eu posso dizer é que, seja a bateria, seja qualquer instrumento, acho que você tem que ter um astral, né, para fazer isso, né? Eu acho que tem um lado assim, né, que você precisa passar por um conhecimento do instrumento, que pode ser uma coisa meio chata, mas se você conseguir superar isso, cara, aí você vai colher muitos frutos, né? Então, eu acho que é por aí. Quem gosta de bateria tem que descobrir esse prazer que o instrumento pode te dar depois que você aprender essa parte mais, né, chata, mais técnica, mas é uma espécie de remédio que você tem que tomar, entendeu? E acho que a bateria, ela, em grande parte, ela
tem esse papel de ligar todo mundo, né? O baterista é meio um maestro, né, de uma formação. Então, esse papel é importantíssimo, né? Você dá o drive, você dá a levada, o ritmo, enfim, isso é importantíssimo. E acho que o importante é ter paciência e ir descobrindo esse prazer mesmo. Acho que, se você não tiver isso, se você fizer uma coisa burocrática, você nunca vai encontrar essa alma, né, do instrumento que você está tocando, seja bateria, seja baixo, seja qualquer um, bandolim, violino. Acho que a entrega é importantíssima, né? Então, quem realmente estiver disposto a esse desafio vai colher muitos frutos. João pro João. Cara, essa pergunta é capciosa. Me lembrei aqui agora desse negócio de signo, né? Que às vezes é engraçado, porque algumas vezes a coisa funciona. Por exemplo, eu sou leonino, mas eu, ao contrário do leonino, eu não sou um cara tão vaidoso assim como historicamente o signo, né, do zodíaco diz. Então, eu procuro sempre achar a alma das coisas, realmente. Eu estava falando aqui agora sobre isso, da entrega do instrumento e tal, não sei o quê. Eu procuro ver a alma das coisas e chegar no sentimento. E acho que a vida é assim, a vida é de momentos, né? Você vai tentando, com a memória seletiva, esquecer os seus infortúnios, né, e suas tristezas, né? Os infortúnios a gente aprende com eles, né? Mas eu acho que é por aí. A vida é feita de momentos e você tem que saber desfrutá-los da melhor maneira possível. É o que eu tento fazer. João Baroni, para Tubarão e toda a região, e para todo o Brasil, porque isso aqui vai para a internet também, para todo mundo, para todo o planeta. Queria dizer que sou um grande fã, digo mais uma vez, sou um grande fã de vocês. Deixo um grande, caloroso abraço a todos, ao Herbert, ao Bi, a toda a banda dos Paralamas. Eu deixei um depoimento no pendrive que lhe entreguei. Repasse para todos ali. Legal. Foi do fundo do coração. Agradeço imensamente. Foi um grande, grande prazer recebê-lo aqui no Música Livre, aqui em Tubarão. Maravilha. Obrigadão aí. Tamo junto. Sucesso aí para todo mundo e vamos em frente. Fica ligado. Música Livre está no ar. Foi ao ar há 3 anos atrás. Eu trouxe um vídeo especial porque eu tinha certeza que ia me dar muita sorte. Legal. João, sem palavras. Pô, beleza, cara. Realização. Maravilha. Vocês têm um grande fã. Beleza, obrigado. Tirar uma fotinho pra você. Eu quero liberar ele e descansar.
foto mais tranquila, eu acho. Tirar uma foto assim mais...